Boa noite, meu nome é Leila, sou pedagoga formada pela Universidade Federal de Alagoas, mestranda do Programa de Ensino de Ciências e Matemática. Neste momento, estamos desenvolvendo uma pesquisa denominada Alfabetização Matemática por meio da Etnomatemática na Educação de Jovens e Adultos. Esta pesquisa está sob a orientação do professor Dr. Carlonei Alves, professor do Centro de Educação no curso de Pedagogia da Universidade Federal de Alagoas. O interesse pela temática, a etnomatemática, surgiu na época em que eu fui educadora no programa Mova Brasil. Naquele momento, em 2015, tivemos a oportunidade de alfabetizar jovens, adultos e idosos que se encontravam em situação de vulnerabilidade social na comunidade do Jacintinho, em Maceió, Alagoas. Nós tivemos a oportunidade de alfabetizá-los através dessa abordagem e tivemos resultados muito significativos. Foi então que, a partir deste momento, resolvi mergulhar no conhecimento e desenvolver uma pesquisa sobre a etnomatemática na educação de jovens e adultos, no intuito de propor novas possibilidades para o ensino da matemática com este público, o qual trazem muitas bagagens, muitas histórias, muitas estratégias matemáticas elaboradas em suas histórias de vida. O problema da minha pesquisa, ela está pautada na seguinte pergunta, no seguinte questionamento. Pretendemos investigar como a etnomatemática pode contribuir para a alfabetização matemática dos alunos da EJAI, Educação de Jovens, Adultos e Idosos, considerando suas práticas culturais, onde estão inseridos suas habilidades e conhecimentos matemáticos construídos no dia a dia. Então, nossa pesquisa está pautada neste problema, nesta indagação, o qual estamos já em fase de estudos teóricos, né, de alguns teóricos que discutem sobre a educação de jovens e adultos, que discutem sobre a alfabetização matemática e, sobretudo, que discutem sobre a etnomatemática. Como objetivo geral da nossa pesquisa, ela consiste no seguinte objetivo: investigar como a etnomatemática pode contribuir para a alfabetização matemática da EJAI, considerando as práticas culturais onde estão inseridos, suas habilidades, conhecimentos matemáticos construídos no dia a dia. Alguns objetivos específicos cabe colocar nesse momento também. Pretendemos identificar o que os alunos pensam e sabem sobre a matemática desenvolvida e utilizada no dia a dia. Investigar entre os alunos quais as práticas culturais, suas habilidades e conhecimentos matemáticos construídos no cotidiano. Diagnosticar os fazeres profissionais, as estratégias matemáticas promovidas pelos alunos. Também pretendemos investigar como eles compreendem, como compreender o que os alunos, na verdade, precisam e desejam aprender nas aulas de matemática, alinhadas às suas necessidades para uso do cotidiano. Identificar as contribuições para os alunos referente ao desenvolvimento da aprendizagem matemática por meio da etnomatemática com foco na alfabetização matemática e elaborar um guia para os nossos professores e educadores do nosso estado de Alagoas, contendo roteiros de atividades direcionadas às aulas de matemática e o uso da etnomatemática na EJAI. É muito importante pontuar nesse momento que a nossa proposta está pautada em ampliar o conhecimento sobre a riqueza cultural do que os nossos alunos estão inseridos. O nosso público-alvo são alunos de uma escola pública, e essa escola pública está inserida num bairro denominado Pontal da Barra. Pontal da Barra é o local, o centro onde se produz o filé. O filé é um artigo, um produto têxtil, né? Um artigo que a população de Alagoas, estas pessoas que residem no Pontal da Barra, possuem a cultura de elaborar.
E é conhecido internacionalmente esses materiais, né, que é para uso de decoração, de roupas, o filé. E é com base nesses instrumentos, nesses saberes, nesses produtos que os alunos que moram nesse bairro manuseiam diariamente, que nós vamos trazer para a sala de aula a proposta da etnomatemática, algumas atividades, aulas com base nessas produções do filé, enquanto elemento cultural dos alunos que estão naquela localidade. A nossa fundamentação teórica, ela está pautada sobre o conhecimento do perfil do público da EJA ou EJAI, quem são esses alunos, de onde eles vêm, quais são as suas profissões, quais são suas atividades diárias, e a gente pode, com respaldo, né, fundamentado em Comoura, a gente pode dizer que são sujeitos que passam o dia geralmente em atividades diárias, que passam o dia geralmente em seus trabalhos diários, com suas famílias ou nos trabalhos formais e informais, e chegam às salas de aula demonstrando muita exaustão para continuar com aquela atividade da escola. E é a partir desta condição que o educador da EJA, ele precisa visualizar esse público como um público que traz para a sala de aula grande riqueza de conhecimentos produzidos diariamente. E através desses conhecimentos, propor ou organizar uma proposta metodológica que atendam e façam relação com a sua realidade de uma forma contextualizada e de uma forma dinâmica. Foi então que nós pensamos na etnomatemática, porque realmente é uma proposta que valoriza os saberes prévios de uma comunidade, que reconhece os seus fazeres, que reconhece a sua cultura, e a partir dela é possível sim fazer educação. Eu gostaria de colocar uma citação aqui, que faz parte da minha dissertação, que está em desenvolvimento, a qual diz o seguinte: a etnomatemática, ela foi expandida na década de 1990, através dos estudos de um matemático brasileiro chamado Biratã de Brósio, o qual trazia discussões sobre o ensino da matemática na educação básica. De Ambrósio define o termo da abordagem etnomatemática da seguinte forma: para compor a palavra etno, matema e tica, utilizei as raízes tica, matema e etno, para significar que há várias maneiras, técnicas, habilidades de explicar, entender, de lidar e de conviver matemá com distintos contextos naturais e socioeconômicos da realidade etno. Então, realmente é possível sim fazer matemática, estudar matemática a partir do contexto cultural, socioeconômico, da realidade que os nossos educandos vivenciam. Gostaríamos também, nesse momento, de mencionar que a nossa proposta, a nossa intenção é realmente criar uma proposta metodológica através de um guia didático, onde nós podemos oferecer possibilidades de alfabetizar matematicamente os alunos da EJAI através da etnomatemática. Serão aplicadas algumas atividades, na verdade, uma sequência didática junto aos nossos alunos, e a partir daí coletar os dados da nossa pesquisa junto aos sujeitos participantes da pesquisa. Então, nós gostaríamos de mencionar a validade, gostaríamos de esclarecer que
A etnomatemática, ela é um programa que traz bastante resultados significativos. E quando nós pensamos na educação de jovens, adultos e idosos, nós precisamos pensar e reconhecer que eles são sujeitos de saberes, sujeitos de cultura, sujeitos de muitas estratégias matemáticas, que são os seus meios para sobreviver nesse mundo letrado e codificado. E a etnomatemática, ela vem para a vida dos alunos numa forma de respeito, né? De respeito aos saberes que eles possuem. No nosso caso, o respeito à cultura na produção do filé, onde existe tantos critérios, tantos sinais, tantas formas de entender, de interpretar, de calcular toda aquela produção do filé. E é ali naquele momento que, mesmo o sujeito sendo, estando na condição de analfabeto, ele consegue sim fazer matemática. E é esta matemática do dia a dia que nós pretendemos resgatar em nossa pesquisa, em nossa proposta metodológica, apresentando e utilizando o programa da etnomatemática para que esses sujeitos ampliem seus conhecimentos matemáticos, ampliem a sua formação, né, o conhecimento formal sobre a etnomatemática, e realmente a gente possa reconhecer que eles são, sobretudo, sujeitos de direitos, e o direito, sim, de reconhecer, de resgatar e de contextualizar o currículo formal da escola com os seus saberes cotidianos construídos no dia a dia. Muito obrigada.